E esse leopardo, que encontrou uma hiena comendo um antílope, ele até tentou negociar. Mas sabe que com a hiena não tem negócio, né? Então o que que ele fez? Ele roubou a caça da hiena. Só que eu quero ver ela pegar agora, é lá em cima da árvore, ó.